Logo no início da minha carreira, eu percebi que, apesar dos efeitos da fisioterapia serem maravilhosos no bruxismo, porque eles trazem maior consciência corporal, maior relaxamento da musculatura, maior estabilidade da articulação, eu percebi também que o padrão mental dos pacientes era muito forte e influenciava muito no quadro. Então eu passei a procurar ferramentas e o que me fez procurar a meditação foi um enorme número de artigos falando sobre os efeitos da meditação em diversas áreas da saúde. O que acontece é que no bruxismo o inconsciente tem um papel fundamental. A meditação é a maneira mais eficaz que eu conheço de desenterrarmos esses elementos de dentro da nossa psique e trabalharmos para não sermos pegos de surpresa por um dente trincado, uma dor de cabeça que aparece de repente, um sintoma inesperado. Isso são recados que o nosso corpo está tentando nos dar. A gente fica correndo e vem uma dor, toma um remédio. Não passou? Toma outro remédio. Aí toma um mais forte. Isso é mandar o corpo calar a boca. Ao invés de mandarmos o nosso corpo calar a boca, a gente tem que tentar saber o que ele está querendo nos dizer. Imagine que a sua mente é como se fosse um computador. Se você vai abrindo um monte de aplicativos diferentes dentro do seu computador, aquelas janelas vão se acumulando e algum programa não vai funcionar bem. Quando isso acontece, você tem que deixar o seu computador descansar e ir fechando as janelas calmamente até que ele consiga de novo retomar o funcionamento total dos programas. É isso que a meditação faz. Ela nos ajuda a ir fechando as janelas em excesso que a gente abre dentro da nossa mente, com o excesso de preocupação, com pensar no futuro, apego ao passado, e você conseguir deixar o seu corpo funcionar novamente, perfeitamente. Então eu, como fisioterapeuta, digo que a parte do corpo que a gente vê como a manifestação dos sintomas, na verdade, é um reflexo da mente. Então o tratamento tem que passar pelo controle mental. A meditação é uma ótima dica para isso. No canal do Cabeça Leve você encontra vários vídeos de meditações guiadas. Existe também um aplicativo, Mind Coach, que você pode baixar no seu celular. Você pode entrar no site do Cabeça Leve e encontrar várias dicas de como meditar. São coisas simples. Uma dica fundamental que eu dou para quem está começando a meditar é a seguinte: muitas vezes a pessoa ela não tem ainda a disciplina de acordar todo dia para meditar ou encontrar sempre um horário certinho para praticar a meditação. A dica que eu dou é o seguinte: não espere essa disciplina aparecer antes de você meditar. Talvez depois que você tiver tido um pouco de experiência com a meditação, você consiga ter essa disciplina. Então comece fazendo o seguinte: qualquer minutinho extra que você tiver, qualquer 5, 10 minutos que você parar na sua rotina, aproveite e tente entrar em meditação. Se você tiver ferramentas na sua mão, excelente. Se não tiver, preste atenção na sua respiração. Concentre-se na parte do seu corpo que mais te chama atenção. Esse é o caminho de introdução à meditação.